Você precisa devolver a posição. Foi uma ultrapassagem ilegal. Continue assim. Coelhos com uma cajadada só. Impressionante. Bom trabalho. Essa é a nova volta mais rápida da corrida. Parece que esse tempo ruim chegou para ficar. Teremos chuva forte durante toda a sessão.
Certo, a diferença à frente é de 6,2 segundos. Aconselhamos passar para a mistura 2, combustível para a mistura 2. Foi a volta mais rápida da corrida até agora. A diferença com o carro da frente é de 4,9 segundos. Cuidado, a bandeira amarela virtual está ativada. Reduz a velocidade e mantenha a diferença de tempo positiva. Reduz a velocidade, a diferença de tempo está baixa demais e podemos sofrer uma punição. Reduza o ritmo imediatamente.
virtual vai terminar. Mantenha o ritmo até a bandeira verde. VSC terminando. Espere a bandeira verde. Bandeira verde. Combustível para cerca de 5 voltas. A diferença de tempo para o carro da frente é de 6,8 segundos, certo? A diferença atrás é de 4,2 segundos. Trás está virando mais rápido do que você, aproximadamente 1 segundo por volta. Combustível para cerca de 3 voltas. Se continuar a cortar curvas, você vai receber punição dos oficiais.
Recebemos uma punição de tempo. Ela vai incidir sobre o seu tempo final no fim da corrida. Conseguir continuar com o motor nesse giro por muito tempo. Estamos só a uma volta da meta. Baixe logo para a mistura 2. Combustível para apenas uma volta. Nossa diferença com o carro da frente é de 4,5 segundos. Sua última volta da corrida. Você está perdendo um pouco de vantagem sobre o carro de trás a cada volta. Continue forçando. O incidente foi resolvido. Vamos voltar à velocidade da corrida. É o fim da corrida. Nos vemos no parque fechado.